Buongiorno. Adesso andiamo a Napoli. Buongia, bravo. Quella altra parola non puoi dire. No, quella altra parola che tu hai imparato in portoghese. Quella là. Caralho. Caralho. Però mi fa ridere proprio. Dici di nuovo. Caralho. Come si chiama la... Dove andiamo noi? Napoli. Ma non c'è la... Andiamo al mercato di Piazza Garibaldi perché le cose costano poco, noi i soldi non ce li abbiamo. Non è vero, è anche là, là. San Gregorio a meno. San Gregorio a meno. Là dove fanno le miniature di politici. È vero. Esce fumo da bocca. Ma vamo toma caffè? Cubada è stasano. Buongiorno. Una conchiglia. Beh, cioccolato. Aspettavo il treno.
pulizia, una sigaretta da solo. Angelica. Bem-vindo a Napoli pela estação de trem. Bem-vindo a Napoli, né? Bem-vindo a Napoli. Ciao famiglia, Napoli. Io voglio una foto. Cidade de todas as nações, porque encontra gente de toda parte. Onde é que tem uma bandeira brasileira? Ali. Valeu, eu tô do lado errado. É um maior emaranhado de gente. É, a do Brasil já estou vendo. Bem-vindos à Praça Garibaldi, o mercado onde tudo você encontra. Da Dolce & Gabbana a Chanel. Minha saia está chegando aqui para o mar, né? Que só pude trocar aqui.
e aqui se fala todas as línguas. Né, Paulo? Aqui não se fala todas as línguas. Eu mesmo. Deve atravessar. Dopo atravessa aqui. Ai. Tem il cazzo sempre rapido. Oggi è domingo. Ali a Piazza Garibaldi, ali o Garibaldi, de costa, né? Angélica, aqui com. Ai, os detalhes, o quadro, olha a cozinha, as coisas tudo secando lá em cima. Tutte le classi sociali festeggiano il Natale, il povero ricco, ognuno è suo Natale, all'amore, il calore del Natale, la casa della nonna, la masseria, nato saputo. È vero.
abbiamo un goccio. Oddio, menino, è molto bello. Aí, sim, tá aqui na feira, no mercado. Sono i carciofi. I carciofi? Fai a foto, fai a foto. De luxo? Escolha isso aí, a senhora de luxo. E aqui o pescador, belíssimo. Como se chama esta via? San Germano Armeno. Aqui o povo de Nápoles é muito escaramântico, muita filha, muito para evitar o mal olhado. Como é que faz os bonequinhos? Vou explicar para vocês essa rua. Essa rua é onde tem os negócios, onde faz os bonequinhos do presépio. Por exemplo, um presépio personalizado. Se tu quiser um presépio com a caricatura, com a cara de algum parente, vem aqui em 15 dias, 20 dias, tu traz a foto e eles reproduzem em um bonequinho para colocar no presépio. Muito bonito o trabalho deles aqui. Regina, Mr. Hollywood. Não. Aqui, como é o nome desse boneco típico daqui de Nápoles? Coutinella. Totó. Hai capito? Essa rua toda é de negócio, de loja, que fazem esse bonequinho para o presente. Nessa época do Natal e do Ano Novo,
fica lotado de gente. Muitas pessoas. Aqui, ó, cheio de boneco. É esse? Agora eu vou mostrar pra vocês dentro de uma dessas lojinhas onde tem os bonequinhos pra colocar no presente. Vários preços. Pode escolher o bonequinho que quer. Menino Jesus. Os acessórios de cozinha pra colocar no presépio. Aqui tem de tudo, os animais, tem tudo. E pode também personalizar com o bonequinho com a tua cara ou com a cara de algum familiar. Aqui tem os presépios já pronto. Tudo que você quiser para fabricar o seu presépio tem. É uma rua com várias lojinhas desse. Aqui nessa loja eles fazem a estampa em gesso, em goma, em borracha, né, em lápis, das pessoas, com o rosto da pessoa. E o Daniele quer fazer o bonequinho com a cabeça dele. Então, aqui. Senza ciao, però. Sì, senza ciao. No, ciao per i tre togli, perché se non lo paghiamo più. Mi faccia i due profitti, mi serve. Ma vedi che pure che ha fatto. Vestito pure? No, vestito sempre, no. Solamente la testa, no. Così colorato, così va buona, così, capito? Una cosa fatta così mi piace, perché ma non invecchiata la colorazione, come stai, scusa? Mica posso invecchiare, ma chi c'è invecchiato? No, il colore fatto tutto così, no, il colore sì. Sì, e così va buona. Occhio malocchio per Simone, Pinocchio, una botta Nanzi, una botta Reto, pace, salute e amore. Tanta prosperità. Eccolo qua, pasto già auguri. A ruina, gli arruina, dei coppiani. Tanto mi pare per mangiare qualcosa. Miss, la tartarughina Camilla, sarei una mamma di un bel maschietto, tanto mi pare per mangiare qualcosa. Ah, io già ce l'ho, Camillo. Ah, allora è un bel maschietto. È la chiave dell'amor per tuo bel fidanzatino. Grazie. Come no, la mattina, non mi dà. Buon anno a te. Grazie. Cheiro. Aqui tem um cheiro tão forte de incenso, muito incenso. É um maranhado. Enfiador de agulha. Signore, si nasce io lo... Che? Come ti... Signore, si nasce io lo nasce. Che cosa significa? Signore. Fortuna... Nasce da barriga, no? Se ci diventa dei poi. Ah. Io lo nasce.
pazzi, spaghi cazzi vostri. Mi mangio un attimo. A chi te mi fai? Lo vedo io. Buongiorno. Cos'è? A Napoli sotterranea, scade archeologiche di San Lorenzo Maggiore, qui è la rua principale dessa loggia di Munechino. Qui importa molta, molta cosa, maschera da cucinella, bandiera. Aqui a música tem uma dança que usa aquele instrumento lá, o pandeiro. A tarantela. É a tarantela. Isso é enorme, não, dove vem? Então, a música típica de Nápoles, que usa o pandeiro. Daniele. É a tarantela. Dani, vem cá, hein? Aqui outro negócio com várias máscaras. Com... que também faz as cabecinhas. Aqui é cheio de gente. Estão mandando aqui a pastinha, olha ali, aquele bicho ali. É? Como é que vem a minha sorela e o tamanho lá do negócio embaixo? Toma, o mapa. Tem papa, tem político, de pandeiro da tarantela. Tá aqui, logo. Opa, aquele ali é brasileiro. Neymar. Neymar. Olha aí o Neymar, aquele outro ali. O Messi. Olha ali aquele jogador da Juve. Tevez. Não, não. Pirlo. É, Pirlo. Michael Jackson. A turma todinha aí. Balotelli. Io non so. O artesanato aqui é feito na hora. Come turno. Esposo juventino, dá aí, olha. As bruxinhas caindo de aparaquedas. Olha como são bonitinhas, bruxinhas. As befanas. No dia 6 de janeiro traz doces para as crianças. Aqui tem a tradição, dentro de uma meia, enche de chocolate e dá para as crianças. Qual é o... Ah, mas esse daqui é... Né? São Gregório Armênio.
buchinha. Essa daí já tá sentada na cadeirinha de balanço. É muita coisa, artesanato. Esse é o Totó, o maior cômico italiano. Andiamo. Uma caixinha passada nesse emaranhado. Ali tem, ali estão vendendo limoncello, que é um licor de limão. Não, não ia dar certo. O que tem ali dentro? Uma galeria. Galeria de juvenil. Não, não, vamos não. Olha, quer ficar famoso. Eu tô com fome, sabia? É, por isso. Não. Tá impossível de passar. Seguro? Andiamo? Che bello, Dani. Ma dove ti ha chiesto? Povera Italia. La voce di Vivi è mia forza. Ora fai la fotografia e metti un euro là dentro. Aqui o pandeiro. Amor, quero comprar um pandeirinho daquele pequeno. Daí é, eu quero. Não, não quero que some. Eu quero esse daí. Pega. Não, mas isso.
traigo otra botella. Bello là. Como é que se diz esse nome? Xuxa? Xuxa Pastore. Aqui. Xuxa Pastore, quando? Xuxa. Só doce, só vende doce. Aqui sim. Não, quero doce, não quero salada. Ah, tá aí, ó, com o napolitano. Ali, ó. É, por aí, Dani. E pão napolitano, vamos comer um pão napolitano desse aí. Até se desculpar. O babá napolitano, o babá napolitano. O babá napolitano, tipicamente napolitano. Dai king, che fa? Dai king. Questo è un salato, un salgadinho, também tipico napolitano con linguiça, queijo, ovo dentro, uma misturada danada, mas é ótimo. E aquela dali, a esfoliata napolitana, eu comprei um também para comer depois, que é uma delícia também, tipicamente napolitana. Muito bom. Essa é a esfoliata napolitana. Vocês nem imaginam o quanto é gostoso esse doce. Aí vocês estão vendo várias camadas, é uma massa muito fina, em várias camadas, e o creme de dentro eu não identifiquei ainda, só sei que é muito gostoso. Paulo, de que é feito o creme de dentro? Ricota. A ricota e? Ricota. E depois, não sei, pano, vento. Ave Maria, isso daqui é muito gostoso, é típico daqui de Nápoles. E eu vou comer. Tchau, tchau. Napoli de Borrania. Eu acho que a Napoli é antiga. Não sei. Eu só sei que tem uma fila pra entrar. Onde olha é gente por toda a parte. Aqui é o Centro Histórico de Nápoles. Muito museu, muita igreja, muita coisa. Vênio. Aqui a pizza, o escudo ao bolo, lotado de gente. Grazie a tutti.
Poi a metro qua? Non va? Che linea, mamma mia? Vediamo quella che linea, mamma mia. Là, che linea è? Stai pagando. La piazza Garibaldi. Guarda no mapa. Vou na foto lá. Mas agora andando a pegar o metrô para voltar para Praça Garibaldi. Thank you.
No, oh, lascia proprio lui. Lascia. Angélica e Daniele aqui em Nápoles. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!